Beleza, ele não tá aqui. Meu Deus, velho! Essa música me assusta! Que música maldita! Fala aí pessoal, aqui é o Venextreme trazendo um novo vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez nós vamos jogar a atualização do Hello Neighbor. Que é o quê? É aquele jogo daquele nosso vizinho misterioso, tá ligado? Que a gente tem que entrar dentro daquela sala misteriosa e descobrir o que tem lá dentro. Eu acho, galera, eu acho que o nosso vizinho é um palhaço assassino. Eu tenho quase certeza disso, galera. Vamos começar o jogo. Vocês podem ver aqui já no menu que já mudou, já tem New Game, Settings e Exit. E nós vamos fazer aqui então New Game e vamos ver como vai ser. De início já vai ter uma cutscene, olha. Não tinha antes, muito maneiro. Isso somos nós chegando em casa. Nosso vizinho tá nos espionando. Tá nos espionando nosso vizinho, galera. Ó. A casa dele mudou, galera. Já temos acesso à parte de cima. Ih, ele colocou madeira, ó, olhando com o binóculo, colocou madeira na janela. Deixa eu tirar meu óculos, galera, que é pra poder ver melhor. Bom, temos que fazer essas coisas aqui pra gente poder começar a vasculhar a casa do vizinho, né, galera? Volte com a eletricidade, cheque lá dentro, coloque os objetos pra dentro e tire uma soneca. Beleza, galera. Ó, nossa casa mudou. Vamos voltar aqui a energia, então. Beleza. Nossa casa já tem luz. Vamos pegar aqui a chave. Vamos abrir o nosso cadeado, porque nossa casa agora é trancada, galera. Beleza, o cadeado só cai. Beleza. Vamos pegar o cadeado. Vamos jogar aqui, então, tudo pra dentro de casa, galera. Os objetos é pra ficar aqui dentro de casa. Nós vamos colocar todos os nossos objetos pra dentro de casa. E temos aqui agora, olha, 4 slots que a gente antes não tinha. Antes a gente só poderia andar com uma coisa na mão. Agora podemos andar com 4 coisas na mão, o que é bem bacana. Bom, vamos colocar. Essa é a nossa mudança. Por isso que a gente está colocando para dentro de casa. Nós temos algumas coisas interessantes mesmo. Beleza, bola. Vamos jogar tudo para dentro de casa. Nós somos uma pessoa organizada. Nossa, a vassoura caiu na minha cara. Agora só temos a lanterna. A lanterna dá pra ligar? Ó, a lanterna dá pra ligar, galera. E a cadeira. Beleza. Vamos colocar tudo pra dentro de casa. Cara, caraca. Eu queria que a lanterna ficasse em cima da cadeira. Mas não ficou. O que vocês acham desse formato de vídeo com facecam? Com o tio Venom aqui aparecendo. Se esse vídeo for muito bem avaliado, galera. Uma meta. Se esse vídeo pegar 10 mil likes, eu vou começar a fazer vídeos com webcam. Dá muito trabalho. Dá muito. 15 mil. 15 mil. Eu acho que a minha anarquia consegue. 15 mil likes, galera. Vamos a isso. Bom, deixa eu ver aqui o tutorial. Olhe dentro. Ah, eu não olhei dentro de casa ainda, mas já coloquei os objetos. Ok. Deixa eu fechar aqui a minha porta, que nós não queremos que o nosso vizinho entre. Beleza. Olhamos dentro de casa e temos aqui. Beleza. Vamos apertar E para tirar uma soneca, que é uma das coisas do. Que eles estão exigindo ali pra gente. Beleza, vamos dormir. Estamos dormindo de frente pra casa do vizinho. Já levantamos, no caso, né? Já tá de dia e os passarinhos já cantam, galera. Tá bagunça aqui? Tá bagunça aqui. Eu vou levar o binóculo, galera. Eu vou levar a lanterna e o rádio. Beleza. Deixa eu ficar com o binóculo na mão. Bom, vamos pra casa do nosso vizinho, galera. Vamos pra casa do nosso... Vamos dar uma olhada... Ai, caraca, eu joguei sem querer, galera. Foi sem querer. É com o esquerdo que eu tinha que apertar. Ó. A casa dele tá parecendo uma favela, velho. Olha, ele fez construção com construção. Ah! Eu tô vendo ali uma coisa. Eu não acredito que eu vi aquilo. Eu vi o rádio. Olha ele ali, galera. Ai, caraca. Não vamos deixar ele nos ver. Eu vi uma montanha russa na casa do cara. Eu vi uma montanha russa na casa dele. Deixa eu tirar, deixar minha mão livre. Eu vi uma montanha russa na casa dele, mano. Eu não acredito. Isso aqui sai de onde? Mano, ele tem uma montanha russa dentro de casa. Como que isso é possível?
eu consigo desligar. Desliguei a energia dele, galera. Eu espero que ele venha aqui pra fora pra checar. Beleza, ele não tá aqui. Ai! Caraca! Meu Deus, velho! Essa música me assusta! Que música maldita! Olha ele me olhando. Eu sou teu amigo. Eu sou seu amigo. Eu sou amigo dele. E se eu ligar pra ele, galera? Ai! Isso é invasão! Ele não tá me vendo, galera. Meu Deus, como que ele entrou aqui dentro da minha casa, mano? Não, vou pegar o telefone e tentar colocar no lugar certo. Não consigo? Não consigo. Tá, não consigo. Então fica aí, que eu não quero o telefone pra nada. Cara, como que ele entrou na minha casa? Vou chamar a polícia. Eu vou chamar a polícia. Vou mandar aqui de lá. Caraca, que susto, mano. Esse jogo é... Opa, armadilha. Vou entrar pela porta da frente, galera. Beleza, beleza. Tem aqui um martelo. Martelo é bom. Martelo é bom. Por que que o martelo é bom, tio Venom? Ai! Ai! Meu Deus, a casa dele tá gigante, galera. Tem uma pessoa aqui. Beleza, eu me escondi dentro da casa dele, galera. Eu me escondi dentro da casa dele. Deixa eu jogar fora o binóculo. Porque eu não consegui pegar um... Ele tá aqui! Eu vou pegar aquele martelo. Ele tem... Meu Deus! Beleza, cadê o martelo? Beleza. Beleza, galera. Eu acho que consigo tirar a madeira aqui com o martelo. Ou não. Maldito! Olha aquilo, olha... Que é aquilo? Morreu! Ah! Ele causou um acidente em alguém, galera. Ele causou um acidente em alguém. Eu não sei como, que ele tinha uma autopista ali, velho. Eu vou dormir, eu consigo dormir. Bom, eu vou jogar de dia. De dia é mais tranquilo, eu acho. Eu tenho alguma coisa na minha mão? Tá tudo dentro da casa dele, galera. Tá tudo dentro da casa dele. Vamos fazer o seguinte. Vou pegar o rádio. Onde é que tá o meu rádio? Onde é que tá meu rádio? Meu rádio ficou... Ah, meu rádio tá aqui, beleza. Meu rádio tá aqui. Vamos pegar o rádio, galera. Não, desligo. Desligamos. Vamos pegar o rádio, vamos pegar a lanterna, galera. Se tiver alguma coisa escura lá, a gente vê. Eu escutei barulho de câmera. Armadilha. Tá lá, ele tá ali. Caraca, já me viu? Eu vou subir, galera. Eu vou subir. O que que tinha lá em cima, mano? O que que tinha lá em cima? Eu vou lá em cima ver de novo o que que tinha lá em cima. Meu Deus! Ele não tá aqui. Eu espero. Ele não tá ali, galera. Ai! Ai, caraca! Caraca, que aflição essa música! Eu quero muito ver o que tem aqui em cima. Ele tem um tubarão dentro de casa, galera. Ele tem um tubarão dentro de casa. O tubarão me comeu. É o tubarão do palhaço, mano. É o tubarão do palhaço. Como? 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 Tá. Pensa, Vena, pensa. Tá. Ele tem aquela porta fechada, tem um cadeado. A gente precisa achar a chave dele. Precisamos achar a chave dele.
E precisamos tirar aquelas madeiras lá com pé de cabra, galera. Com pé de cabra. Eu vou ligar para ele. Não pega. Tá chamando, galera. Tá chamando. Tá chamando. Tá chamando. Já? Já me viu? Olha onde que eu tô. Eu tô sonhando, galera. Eu tô sonhando. Onde que eu tô? Meu Deus, que jogo doente! Ah, tá brincando, a gente tá brincando de pique-esconde. Até no meu sonho o bicho vem tentar, galera. Até no meu sonho ele vem. Eu acho que dava para entrar embaixo da cama, galera. Eu acho que dava para entrar embaixo da cama, mano. Vamos ligar para ele. Beleza, vamos ligar para ele. Vamos passar por aqui. Tá, lá em cima eu já vi que não posso ir. Eu vou jogar o telefone aqui, galera. Não, eu quero jogar o telefone dentro da casa dele, mano. Aqui, ó, a gente pode jogar aqui. Vamos ligar o rádio. Pronto. Ele vai vir pra cá desligar o rádio. É assim eu espero. Assim eu espero. Olha quantas armadilhas, galera. Cara, ele é muito sinistro. Ele é muito sinistro. Eu quero me esconder embaixo da cama, mano. De noite. Eu acho que de noite é melhor pra gente atazanar a vida dele. Porque de noite, ele pode ser que esteja dormindo, galera. Eu vou levar a lanterna porque tá de noite, né? Droga. Vou pegar aqui a lanterna. Bota armadilha em tudo, meu irmão. Não tem como, não tem como. Deixa eu até me posicionar aqui melhor, sentado em cima da minha própria perna. Maldito, velho. Tá. Caraca, ele tinha armadilha ali, mano. Mais uma vez, galera. Mais uma vez. Fui pego pela armadilha, beleza. Mas eu tenho que entrar nessa porta aqui. Ali. Ele tá mexendo naquela porta ali, beleza. Ele vai pra lá. Então eu vou entrar nessa porta aqui dele aqui, ó. Exatamente. Pronto. Só corre, meu naninho. Maldito caçador, velho. Eu acho que de noite é melhor, galera. Finalmente agora tá de noite. Cara, é muito horripilante quando começa a tocar essa música e ele vem atrás da gente. Muito horripilante. E o jogo vai ficar bacana, galera. O jogo vai ficar bacana demais. Tá, e se eu quebrar esse vidro aqui da frente dele e eu entrar lá por trás? Olha quantas armadilhas tem aqui.
Uma armadilha me prendeu, galera. Beleza. Opa, ele saiu por ali, galera. Ele saiu por ali, nós vamos entrar pelo outro lado então. Ele fechou a porta. Pronto, de noite sem luz. Muita armadilha, meu irmão! É muita armadilha, velho! Tu é um maldito! Última tentativa de dia, eu prometo que não vou fazer mais. Eu quero ligar pra ele, galera. Liga pra ele, por favor. Aí, tamo ligando, tamo ligando. Tamo ligando. E se eu levar a minha chave, galera? E se eu levar a minha chave, será que abre aquele cadeado? Tem muita armadilha, mano. Tá tocando o telefone aqui. Ó, tá tocando o telefone. Ele vai atender, será? Vamos ligar o rádio. Só consigo ligar o rádio no chão, droga. Isso, vai pra ali. Vai pra aquele cômodo. Espero que ele vá pra aquele cômodo, galera. Como tá de dia, eu consigo entrar. Não consigo entrar aqui. Olha quantas armadilhas, mano. Droga! Eu ia fechar a porta, eu ia fechar a porta. Galera, esse nosso vídeo de Hello Neighbor vai ficar por aqui. Se vocês tiverem alguma dica pra me dar, eu vou encerrar o vídeo, eu posso colocar os óculos. Que assim eu fico parecendo Tom Cruise. Na época da fome, só se for. Bom, galera, se vocês tiverem alguma dica pra me dar de como que eu posso distrair o vizinho com algum objeto e pra gente poder ver o que, que tem dentro daquela coisa... Deixe aqui nos comentários que eu quero muito ver como vai ser isso. Beleza, galera. Deixa aquele like, compartilhem, comentem. Passem no canal todos os dias tem um monte de vídeo novo aqui pra vocês. E é isso. Muito obrigado, galera, a todos que assistiram. Um super abraço. Fiquem bem.